Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Nós hoje celebramos a festa dos apóstolos Filipe e Tiago. Chama atenção porque Filipe é aquele que pede para Jesus: Senhor, mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Filipe é aquele que quer fazer a ligação direta. Ele quer ir direto ao Pai, mas não compreendeu nada, não entendeu nada. Filipe, há tanto tempo estou convosco e não me conheceis ainda? Ou seja, quem está com Jesus está na comunhão com o Pai. Porque Jesus é aquele que nos apresenta ao Pai. Jesus é aquele que nos coloca na sintonia, na comunhão com o Pai. E aqui, algo que é fundamental. Nas estradas da vida, nós nos encontramos muitas vezes perdidos, sem saber que direção tomar, que caminho seguir. No meio de um mundo confuso, onde se difunde tantas verdades, eu digo verdades entre aspas, porque são mentiras que aparecem revestidas de verdades. No meio do mundo onde a cultura da morte está assumindo o lugar da vida, a vida plena, a vida em Deus, Jesus está dizendo a nós: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Não saí do caminho de Jesus, de forma alguma. Caminhar na estrada de Jesus é muito exigente. É preciso persistência. O caminho muitas vezes não é o mais belo, não. É um caminho que muitas vezes dói para os pés, para as pernas, para o coração e para a vida. Mas este é o caminho que nos conduz à vida, é o caminho que dá vida. Nós somos muito acostumados a procurarmos atalhos, meios de chegar mais rápido, cortar o caminho, mas nesses atalhos acabamos nos perdendo e as estradas nos conduzindo para outras direções. Nós estamos buscando atalhos para chegar ao coração de Deus. Não há atalhos, há somente um caminho. Este caminho tem nome, ele se chama Jesus. Nós estamos em busca de verdades para a vida e cada um tem sua verdade. Cada um quer transformar o seu ponto de vista na verdade absoluta. Não há verdades absolutas. Há uma única verdade. Essa verdade se chama Jesus. Nós queremos dar sentido à nossa vida e buscamos em muitas coisas para alimentar a nossa vida como paliativos, como remédios que procuramos para as dores que sentimos na vida. Mas só há uma vida. A vida que vem de Deus. A vida que Jesus resgatou, planificou. É nessa vida que temos que permanecer e jamais dela sair. Deus abençoe você.